Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Estamos iniciando mais um vídeo. Você que não é inscrito no canal, se inscreve aqui no canal, clique no sininho para receber notificações. Assim, quando eu postar um vídeo novo, o YouTube já manda para você. Beleza? Toca a vinheta. Tá aberto aqui a embalagem. Vou mostrar pra vocês que coisa linda. Eu ganhei Dia dos Pais aí, ó. Olha só que coisa. Que riqueza. Coisa mais linda que eu ganhei Dia dos Pais. Um conjunto de 85 soquetes. Esse é um presente que todo pai gostaria e gosta de ganhar. Vamos abrir aí, galera, para vocês verem. Aí, galera, coisa linda de Deus, ó. As ponteiras, Philips, fenda, soquetes do 9 milímetros até o 19 milímetros. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 19 e 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 19. Catraquinha, extensor, adaptador. Um joguinho de chave Allen. Outro jogo de chave, aquela chave estriada. Chave Allen, chave multidentada, nome correto. E os pequenos soquetes. Os mini soquetes, né? Do 4 milímetro até o 3 milímetro, e aqui do 8 até o 13. Isso aqui você utiliza com essa ferramenta aqui, ó. Tira essa ponta, coloca a extensão ou coloca o adaptador para utilizar esses mini soquetes. Show de bola, muito lindo mesmo.
Aqui você desparafusa, movimenta essa travinha, aqui você aperta. Vou sentir dourado. Que bacana. Aqui tá no neutro. Beleza, galera. Gostei tanto do presente que esqueci de agradecer. Muito obrigado, minha filha Kiara. Muito obrigado, meu filho Enzo. Papai ama vocês. Aí, galera, que top, ó. Tem até zíper, virou uma bolsinha. Tem o zíper, muito top. Aí, galera, gostou do vídeo? Deixe aquele like para fortalecer o canal. Um grande abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu.